Amizade linda, e aí tá tudo joia com você? Que tal preparar os biscoitinhos da vovó, aqueles deliciosos que derrete na boca? Olha, que delícia para tomar com cafezinho, chazinho. Olha, biscoitinho sem glúten e sem leite animal. Vamos lá para a cozinha? Vamos lá? Vamos lá? Vamos, vamos, vamos comigo! Ó, aqui numa tigela adicionei 2 ovos inteiros, meia xícara de açúcar ou adoçante culinário na mesma medida. Aqui eu tenho 2 xícaras de fécula de batata, mais 1 xícara de amido de milho. Aí vou adicionar aqui também, ó, meia colher de sopa de fermento químico. Vou colocar também uma pitadinha de sal para o sabor ficar mais gostoso, né? Acentuar o sabor, né? E um pouquinho aqui, ó, de essência de baunilha. Aí o gostinho do seu biscoito, você dê aí o que você gosta. Pode ser raspinhas de laranja ou essência de laranja, raspinhas de limão, pode ser o coco. Aí agora, ó, eu vou acrescentar meia xícara de óleo de coco. Não tem jeito, tem que colocar o óleo de coco aí. E vou também adicionar aí, ó, só que aí o leite de amêndoas é aos pouquinhos, tá? Porque talvez não use tudo. Eu vou colocar assim, ó. Vou deixar um pouquinho aqui, ó. Aqui tem 250 ml, 1 xícara. E aí vou misturar até esses ingredientes ficarem todos juntinho misturados. Aí, se você quiser também substituir esse leite de amêndoas por leite de coco, o biscoitinho vai ficar com um gostinho de coco, tá? Eu vou misturar. Ó, pessoal, aí a massa, ó, ficou muito mole, né? Então, ó, deixa sempre ao lado um pouquinho mais de amido de milho, ó. Aqui tem 1 xícara, vamos colocar aos poucos. Até virar uma massa só, tá? Uma bola só. Olha, amizade linda, eu acabei usando, ó, a xícara toda do amido de milho. Aí, ó, mexi, ó. E agora, melhor hora de colocar a mãozinha na massa, ó. Aí vai assim apertando, ó, pra misturar bem. E aí você lembra de quando você era criança, que você brincava com massinha de modelar, né, ó, memórias afetivas. Olha, pessoal, que massa bonita, ó. Não gruda mais na mão, ó. Então esse é o ponto, ó. Vou bem de pertinho, ó. Tá vendo? Aí você vai conseguir moldar os seus biscoitos e não vai ficar aquela massa grudenta na mão. Olha isso, amizade linda. Ó, os meus biscoitos ficaram bem divertidos, ó. Rosquinha, uma letra S, ó, meia lua, bolinhas. Viram só? Ai, olha esses outros aqui, ó. Bolinhas, compridinhos. Esse aqui, ó, foi o mais fácil de fazer. Faz uma cobrinha assim, ó. E aí, ó, você vem cortando e dando uma afastadinha. Corta do tamanho que quiser e dá uma afastadinha. Um pouquinho de distância, ó. É isso. Agora, partiu o forno. Pré-aquecido aqui, ó, em 180 graus. Se a forma for de alumínio, coloca o papel manteiga. Se for antiaderente, aí não precisa, tá bom? Amizade linda, os biscoitos assaram em 30 minutos, ó. Quando você vê que por baixo tá ficando douradinho, ó, aí você pode tirar, ó.
Ó, esse com papel manteiga, ó, não ficou tão dourado assim, mas tá douradinho e firme. Ó, tá vendo? Tá quente, espero esfriar pra retirar do papel alumínio. Vou provar um desse aqui, ó. E aí, estão servidos? Ó, coloco. Crocante por fora e macio. Macio não, ele derrete na boca, a partinha lá do meio dele, assim, ó. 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 Maravilhoso.